Salve família, como que vocês estão? Espero que esteja tudo bem. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Will Gambiarra. Vou estar mostrando para vocês aqui pessoal como que eu edito meus vídeos aí pelo, pelo, pelo aplicativo KineMaster. eu vou estar passando aí como tá, como eu uso. Na verdade, nem eu sei usar totalmente, nunca, acho que nunca usei totalmente todo o aplicativo. Tem coisas que eu não usei ainda. Mas eu vou usar basicamente o que, que usa ali, o, o basicão. Galera, e, e se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, compartilha esse vídeo galera, porque muitas pessoas não sabem como que, como que edita vídeo pelo, pelo celular. E eu vou estar tá deixando essa dica aí. E galera, não custa nada compartilhar, muitas vezes você passa por um vídeo aí, nada a ver, você curte, você comenta, você, você segue a pessoa, você se inscreve no canal da pessoa num, num vídeo. Um vídeo que não tem nada a ver. E nos meus vídeos aqui são vídeos educativos, vídeos de ensino, onde você aprende a fazer várias coisas, onde eu tento passar o meu conhecimento que eu, que eu, que eu obtive. Então galera, compartilha aí e ajuda pra, colaborando com o canal aí, beleza? Então, tem mais delongas e vamos embora com esse vídeo aí. Valeu! Como eu já tenho já, só vai pedir pra abrir ali, ó o teu vai estar tá escrito aqui no abrir vai estar tá escrito instalar mas o meu eu só vou abrir galera aqui ele já aparece essa imagem aqui ó com a câmera deitada ele já está atualizado já esse esse Kinemaster aqui pessoal outra coisa muito interessante é que ele atualizou e ficou top demais ficou, ficou muito bom ele, ele era ele era mais fraquinho um pouco agora eles melhoraram para caramba esse aplicativo então vou entrar aqui no Kinemaster daí eu vou cair nessa página aqui ó, nessa tela aqui é, aqui ó, aqui do lado aqui ó fake novidades configurações é, então isso aqui esse, essas coisas do lado é que você esquece então você vai geralmente você vai vir aqui em criar certo depois com o tempo você vai explorando essas outras coisas aqui galera entende é, tem ó criar então você vai vir aqui em criar novo vocês podem ver aqui tá meus projetos e aqui vai aparecer outros projetos né no meus projetos embaixo aqui já tem uns vídeos que eu já editei ali é, loja aqui para você comprar os negócios né os recursos é... esses negocinhos para você estar tá incluindo no vídeo aqui para você seguir é o, é o YouTube, Instagram, TikTok e aplicativos recomendados aqui beleza mas geral, é, dificilmente você vai usar esse debaixo aqui. Geralmente nessa, nessa tela aqui você só vai entrar em criar. É, ele tem as opções aqui ó, do enquadro, né? É, se você quer transmitir um vídeo deitado. Então você tem que colocar ali na câmerazinha deitado. Se você, quer, se você quer transmitir aí um vídeo aí com o celular em pé, o celularzinho em pé, o 9.16 ali. É, se quiser você, você bater uma foto, criar um vídeo também com, os outros, com as outras resoluções ali aí as opções aí mais para baixo aqui galera eu nunca usei isso aqui ó faz tempo que eu uso esse aplicativo e eu nunca usei esse aqui e acho que você também nunca vai usar também esse aqui é o tamanho também do, do, do tempo da foto que vai ficar lá você coloca uma foto no teu vídeo é o tempo que a foto vai ficar exibindo ali. 4 segundos e meio mas eu não uso também isso aqui eu só uso isso aqui ó eu só uso essas duas opções aqui o 16.9 e o 9.16 então vamos para a próxima aqui. Então aqui eu escolhi aqui, ó, para ver que está em vermelhinha aqui. Vou fazer um vídeo deitado. Então daí você vai cair nessa página aqui, ó. Daí nessa página aqui você vai escolher qual o vídeo que você que você quer editar, né? Vou pegar aqui um vídeo qualquer aqui, Vou colocar esse vídeo aqui, ó. O vídeo da Vape que eu fiz. Então ó, vai aparecer o vídeo aqui, ó. Vocês podem ver eu estou jogando para lá e para cá o vídeo. Beleza? Aqui em cima, aqui ó. O primeiro botãozinho é para você voltar, ó. Entendeu? Você voltar lá para você pegar vídeo. Esse segundo botão aqui, esse é o, mais, é o mais principal que você tem. Vamos supor, você colocou esse vídeo aqui e você não quer esse vídeo. Você quer voltar? Não, não quero esse vídeo, quero outro vídeo. Você vai voltar no começo, você vai escolher outro vídeo. Entendeu? Você vai lá, aperta na câmera de novo. Vou colocar um outro vídeo aqui o um vídeo da minha filha aqui expondo sorvete ó. Beleza? É, independente do tamanho do vídeo que você colocar aqui Vai aparecer aqui inteiro Se você quer colocar dois vídeos Eu quero colocar esse vídeo, mas eu falando ali Pronto, já tem dois vídeos E daí tem a separaçãozinha Tem a separaçãozinha do vídeo aqui, né, ó Tá vendo? Esse daqui, ó Esse aqui eu nunca usei também, galera Esse negócio aqui, ó, é difícil usar e captura salva, captura salva com clique, com clip. Cara, eu nunca usei isso aqui. Esse aqui é configurações, ó. Você vai configurar ali o áudio, ó, o volume que você quer, tal, esse negócio também é difícil usar. Esse aqui é para para baixar, para e para baixo aqui, né, ó. Apareceu uma foto embaixo que eu também nunca usei esse troço aqui. Então eu recomendo que você que tá iniciando não use também. Depois você vai aprendendo como é que usa. Botãozinho aqui ó Segura apertado ó Ele te dá a opção de você ir pro começo, pro fim Vamos supor, eu quero ir lá pro final do vídeo Que o vídeo é muito comprido Então você chega lá, você vai demorar um ano Beleza Tá, vamos escolher o vídeo Então clica no x aqui ó Que esse x aqui vai determinar o Que você quer esse vídeo mesmo Então fechou Eu quero excluir esse vídeo também Vou apertar aqui ó, em excluir Ou voltar aqui, tanto faz Ele vai voltar no, pra não ter nada Aí Vamos escolher outro vídeo. Escolher um vídeo deitado, né, galera? Eu quero um vídeo deitado. Então vamos aqui no Davap mesmo. Ó, viu que apare... mudou a imagem? Agora ele... esse vídeo é um vídeo que eu gravei com ele com o celular deitado. Então, galera, agora vamos vou te ensinar a mexer nessa bolinha aqui. ó Esse primeiro de cima aqui é para você mandar o vídeo, para você salvar o vídeo. É depois que você tiver editado tudo ele. Mas vamos começar aqui por cima aqui, né? Que você por... Eu falei, pra você buscar os vídeos que você quer colocar aqui embaixo. Esse do lado aqui, ó. Do lado esquerdo. Esse aqui. Aqui tem. Aparece uma barra de várias opções, tá vendo? Essa, essa primeira canetinha aqui, ó. Caligrafia. Você vai clicar nela. Vai aparecer a canetinha aqui, ó. você vai. Vai procurar aqui na canetinha aqui, ó. Se você quer. Você vai apertar nesse primeiro aqui, ó. Você, vai, você escolhe o que você quer. Se você quer uma canetinha, você quer um pincel, você quer um risco, você quer uma flecha, você quer um. Aqui no meu caso tá um círculo, tá vendo? Ó, beleza. Esse daqui é pra você apagar. Você vai, você vai usar para passar em cima do que você já fez para apagar. Esse aqui eu nunca usei, difícil usar também. Nem sei pra que que serve isso aqui, ó. Apaga pontilhado, acho. É aí esse do lado aqui, ó. Esse do ladinho aqui, ó. Esse aqui é pra você escolher a cor. Eu quero circular aqui. Essa imagem Tá vendo que apareceu embaixo ali, ó? Ó. ó Então eu vou circular Você vai pegar, vai apertar em cima E arrastar para baixo na diagonal Que ele vai abrir o círculo ó. Abriu o círculo, solta Beleza? Agora eu vou fazer uma seta Só para vocês verem a seta ó a seta é a mesma coisa Você clicou E indica onde você quer levar a flecha Entendeu? Muito fácil esse de baixo aqui é a grossura da borracha que você quer. Ó, vai passar bem grosso. Viu que eu apaguei, né? É, é fácil de usar o aplicativo, galera. Você fez o primeiro, segundo, terceiro vídeo, você já pegou a prática, pegou a manha. Então vamos entrar aqui de novo. Vamos, vamos para seg a segunda opção aqui. Eu estou vindo de baixo para cima aqui, galera, que é onde eu uso mais. Texto. Você quer escrever um texto. Nem sei se é assim que escreve o Beleza? Ó, apareceu o pequenininho. A flechinha aqui do lado e embaixo aqui, ó. Para você puxar, você arrasta, ó, Ela cresce a letra e diminui. Esse aqui é para você girar, ó. Quando aparece esse risco vermelho é porque tá bem na linha, bem alinhado. Tá, agora vamos aqui pro lado para editar a letra, ó. Você viu que apareceu um quadrado aqui, ó, com inúmeras coisas para você fazer, ó. Você pode arrastar para baixo, tem um monte, um monte de coisa para você, você mexer aqui. Então o primeiro aqui, ó. É o formato da letra. Eu vou, ó, viu que apagou aqui, ó? ó? Apagou. Apagou o pontilhado ali, que você não tá mais editando. Mas para você editar, ou você clica aqui embaixo no amarelo. Ou você clica em cima ali na imagem ali. Já fica piscandinho ali, o pontilhado, para você editar. Agora vamos para esse, esse aqui do lado aqui, ó. Vamos para esse aqui do lado, que esse aqui é a cor. Então vamos mudar a cor agora. Vou mudar para amarelo aqui. Ok. Olha lá, já apareceu um amarelo. Eu quero colocar animação. Vamos colocar animação estouro. Ó. Você viu? Ó. Agora lá tem uma animação de estouro. Beleza? OK. Clica em cima para continuar editando. Animação de saída. É, deslizar para baixo. Vamos colocar aqui. Olha lá. Viu? E já tem. Já, você já aprendeu a usar as três da animação. Esse troço aqui, galera. Isso aqui eu nunca usei. Então, recomendo a vocês que nunca usem. Então, volta aqui, ó. Como tava. Como tava. Esse alfa eu nunca usei. Esse rodar aqui, você... Vamos supor se for uma imagem que você tá editando. Então, você vai rodar ela. Tá vendo? Aqui é a mesma coisa. Pra cima. Ponta cabeça. Volta normal. inverte o lado. Aí você vai e fica pau, Pô. Beleza. Já aprendeu a mesclar. Esse mesclar aqui, galera, eu também é, eu nunca usei também. Mas deve ser mesclar ali alguma coisa ali, vamos ver aqui. Olha lá, mesclou a cor. Tá vendo só? Mas eu não quero mexer nisso, então vou voltar. Beleza. Opção de texto. Essa opção de texto aqui, galera. Se você quiser centralizar o texto, se tiver bastante coisa escrito. Como você quer deixar? Você quer deixar a margem do lado direito, margem do lado esquerdo ou centralizar as letras mais para cima, mais para baixo. Para isso que serve, beleza? Ok, vamos voltar. Agora, ó, contorno, que é o contorno da letra. só você clicar aqui, ó. Já ficou, tá em preto aqui, mas se quiser mudar a cor, eu quero colocar um vermelho ali, ó, ó lá, ficou diferente. Beleza, vamos continuar editando. Tá. Contorno. Essa aqui é a sombra. ó. Ó, vamos colocar a sombra. Lá apareceu a sombra já. Vamos mudar a cor. Amarelo. Ó, você viu que ficou com uma sombra ali já. Da hora também. E agora vamos colocar. Tem sombra, agora tem o brilho. Aí ele tem um brilho também. Ó, lá, no lugar da sombra ele ficou com um brilho em cima da sombra agora. Beleza, aperta OK. Aperta aqui, vamos continuar editando. Esse aqui, ó. Depois do brilho tem a cor de fundo, ele vai ficar com um fundo ali atrás, viu? Ó. Olha lá. É esse de baixo aqui se você quer pegar a tela inteira. Ó lá. Se ligou? Esse eu já usei bastante já. O que mais que tem aqui? Aplicar todos esses que eu não usei, informações, a informação disso aqui eu acho também nunca usei. Então aqui fechou, beleza? Fechou. Agora vamos. Ó, você aprendeu o texto agora, né? Agora vamos Vou estar tá ensinando para vocês adesivo aqui, né? Adesivo, ó. Tem vários adesivos aqui, ó. Tá vendo? Tem a primeira opção aqui, você vai clicar aqui, ó. Agora eu quero colocar. Então você rola para cima e para baixo. Tem a segunda opção, ó. Terceira opção, estouro. Olha só, explosão. Vou colocar essa animação aqui, ó. Lá, ó, como é que ficou ali? Vou colocar no vídeo inteiro. Continuando, adesivos, efeitos. Esse efeito aqui, ó, vamos supor, você quer esconder uma placa do carro. É aquele efeito para você esconder a placa do carro, entende? Olha lá, vamos colocar esse aqui, ó, ó. Lá, como é que ficou, viu? Ficou tudo esquisitão ali. Mas eu não quero esse aqui, eu vou tirar fora. Mídia. Agora, galera, ó. Agora eu quero jogar outra imagem em cima desse vídeo. Quero jogar uma imagem em cima do vídeo. Você vai lá. Faz o download da imagem que você quer. Eu quero colocar. Vamos supor que eu quero colocar. Se inscreve no canal. Olha lá. Apareceu. Ok. Você viu que a imagem. A imagem dá para você editar a mesma coisa que você edita a letra. Ó. Tem todos os. O sistema. Tem umas coisinhas mais ainda aqui. ó Animação. Tem esse como key Aqui. aqui. Coisa que eu nunca usei também, galera. Ó, recorte e tal, entende? É, tonalidade de cor, ajuste. Beleza. Então agora eu, tô, agora eu já dei introdução do vídeo. Coloquei lá um se inscreve no canal já no comecinho com o com um desenho. Torneira. Tal, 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 tal. Entendeu? Vamos desligar a torneira aqui. É a beleza. Agora esse aqui é para desse lado você já aprendeu todas as coisas que faz aqui em cima desse lado agora do lado para recortar galera pra vocês recortar ó você já aprendeu esses dois agora vamos aprender a recortar então é, você vai clicar em cima aqui do da, do em cima do, do teu vídeo aqui e agora agora funciona a tesourinha ó. Tem a função aqui você vai clicar em cima da tesourinha agora se você quiser cortar já direto para a esquerda, tudo que está na tua esquerda ali, ó, você vai apertar esse de cima. Se você quer cortar tudo que está na tua direita, nesse quadrado, a, a manhã amarela aqui, você vai apertar nesse aqui. Agora se você quer só repartir, você vai apertar no terceiro aqui. Olha, ele repartiu, ficou com duas partes agora, tá vendo? E se você quiser separar inserir freezer, família. Eu também nunca fiz esse troço aqui, ó. Ele vai aparecer um quadradinho no meio ali, uma repetição, sei lá. Mas eu nunca usei porque eu não, não achei interessante, não. Então, eu vou apagar ali, né? Então, agora ficou com dois quadrados, tá vendo? Um quadrado aqui e outro quadrado aqui, ó. Tá, agora você já aprendeu a recortar, beleza? Vou continuar aqui, então, em recortar. Na hora que você, que você recortou a peça, tem ou clica em cima da peça, que tem várias opções. Aparece todas as opções para você também. Opção de volume, vamos supor a voz que está saindo lá, ali no fundo ali da, do vídeo. Você quer deixar zerado, você clica ali e abaixa no zero aqui. Ou você quer aumentar. Entende? Esse outro volume do lado aqui, isso aqui eu nunca usei. Esse equalizador aqui, também eu acho que é automático, né? Pouca gente vai usar esse equalizador aqui. Beleza? É, então você clica em cima aqui. É clipes gráficos. Esse clipe aqui é um clipe, tipo um clipe de entrada. Vamos supor, você quer fazer a introdução do vídeo, você vai usar esse clipe aqui. Isso aqui eu também não usei, eu prefiro editar clipe de outra maneira. Clipes, velocidade. Aqui você quer é, deixar o vídeo rapidinho ou o vídeo câmera lenta, entende? Daí aqui no 1 está normal, daí menos aqui ele fica em câmera lenta e pula, puxando para mais aqui ele fica bem rápido. É, tem a opção de áudio mudo, manter pitch. Esse troço aqui também eu nunca usei. Esse manter pitch aqui, beleza? Tá, Uma velocidade, reverso. Esse reverso aqui, galera, ó, eu não vou deixar ele ir até o final aqui, ó, mas ele, ele vai jogar, um, ele vai deixar o vídeo, essa parte que você marcou ali em reverso. Ou seja, o vídeo vai começar de trás para frente, entendeu? Eu nunca usei esse aqui também. Eu tenho vontade de usar a qualquer hora, mas eu nunca usei ainda rodar, você vai, você vai rodar a imagem, ó, tá vendo só, imagem rodando, beleza? É, tonalidade de cor, isso vai mudar na, na cor, né? É ajuste, que é ajuste de cor também, equalizador, não, não esqueci, que eu não usei também, não sei para que que serve esse troço aqui, envelope de volume, isso aqui eu não usei esse reverbação aqui também também nunca usei é, modificação de voz que é legal que eu já usei bastante já que ele modifica a voz, cabeça tá só esse vinheta aqui galera também eu nunca usei mas é uma vinheta vinheta normal né você quer jogar uma vinheta lá você clica aqui, ele escurece ali ó ele fica fica tipo escurecido a tela entendeu Extrair áudio, cara. Esse aqui eu também nunca, nunca usei, cara. Bom, e aqui é isso: tem essa parte de cima ali. Se você quiser colocar mais vídeo aqui, ó. Ah, se você quiser apagar, você, eu já te ensinei. Você clica aqui e apaga do lado ali. Se quiser pra frente, se quiser, se fez alguma coisa e quiser retornar, só apertar ali. Vamos supor: eu quero duplicar essa imagem. Quero duas imagens dessa aqui, ó. Você vai vir aqui em cima, aqui nos três pontinhos, ó ó duplicar imagem duplicar com camada esse duplicar com camada eu nunca usei também tá aqui no se você clicar aqui em cima aqui particularmente eu acho que é só isso tá vamos voltar para lá ó ó eu quero tá vendo esse pedaço aqui? eu quero eu quero eu vou silenciar ele ó porque eu vou gravar um áudio em cima dele eu venho aqui agora eu vou clicar Daí é aqui, pessoal, eu coloquei o áudio, mas não saiu que eu coloquei com o fone. <laughs> é só vocês colocarem o áudio que ele vai sair normal aqui daí, beleza? Ó. Oh. vai ficar com o áudio. É, galera, errei o áudio tá aí. Tá vendo agora só? Agora eu tô arrumando o áudio aqui, beleza? E, ó, oh, o restante ficou mudo até chegar na outra parte ali, ó. Oh. Viu? Beleza, mas, galera, eu tô fazendo isso aqui é só pra vocês verem como é que é, como é que é. Pode ver que tá ficando tudo errado aqui, ó. Eu fiz um... Estou fazendo um vídeo aqui só para só mostrar para vocês. Eu não tô editando o vídeo de verdade aqui. Entende? Tá, esse aqui é o REC, é o gravador de voz. Daí tem o áudio pra você, você colocar música. Música, efeito sonoro, esses negócios todos. Daí o primeiro aqui em cima aqui é a música. O segundo aqui é efeitos sonoros. Quando, quando você, quer, se você quiser buscar mais efeitos, você vem na lojinha aqui. Ó. Tem bastante efeito de graça aqui. Efeito, sabe? daí vai aparecer assim um monte de opção para você aqui ó a música efeito de voz é, de filme geral passos e aqui é feito tá vendo você vem do lado aqui abaixa ó. vai abaixar o qual que você quer ó. você clica aqui ó para saber qual é efeito que você quer ó. efeito de água aqui a ó, cachoeira vendo? Ó. Então você só escolhe, abaixa aqui, ó. Ele vai abaixar e vai ficar na tua galeria lá. Olha só. Fecha aqui. Olha só, ele já tá aqui, ó. Nos teus efeitos já. Ó. Deixa eu achar ele aqui. Letra C. Aqui, ó, cachoeiras. Ó. Ele tá bem carregado de, de, de efeito aqui. Ah não, já carregou. Ele. você quer adicionar ali o efeito de cachoeira lá. Adicionei o efeito de cachoeira. Mas não quero, vou voltar. Não quero esse. Volta ali. As músicas do teu celular são essas aqui, ó. E aqui é que você gravou. Se você quer gravar um áudio e tá, tal, tem os teus áudios gravados, tá tudo aqui. Aqui as músicas e aqui é o álbum das músicas que você tem no teu celular. Daí que é artista, gênero, para ficar mais fácil de achar. entende? Mas o básico que eu uso mesmo para editar nos vídeos do YouTube é a música aqui, que eu abaixo aqui na lojinha ali. Ó, tem todas essas músicas aqui, ó. Na verdade não é música, pode ver que é, é toque só, é som. Tá vendo só? É só som. Mas é um, tem um sonzinho legal. Beleza? Na lojinha aqui, ó, essa lojinha aqui, galera, pra vocês comprar Tem várias coisas pra vocês comprar aqui, ó, ó Aqueles efeitozinhos lá que tem uns que eu, comp... que, eu, que eu baixei aqui também, ó É de graça as coisas aqui Só você vir procurar, ó, as músicas Tá vendo? Hum, Bom. Daí você clicou aqui, aqui do lado Aqui, ó, tem as opções de que tipo de música Você quer, ó acústico, criança, a mesma lojinha quando você vai lá nas músicas, é essa mesma lojinha aqui, e, e aqui é o play né, pra você rodar o vídeo galera. você quer voltar, sair disso aqui, dessa página só, sair aqui, teu vídeo já vai ficar salvo ali ó, eu quero continuar editando ele, vou vir nele aqui e aí vai vir um anúncio né, porque nada de graça né galera fecha o anúncio, e já apareceu o próprio vídeo que estava editando então são coisas que você vai aprendendo aí no dia a dia, aí, usando e editando seus vídeos aí. Tava esquecendo aqui galera. Você quer colocar, um, colocar uma foto na hora, quer filmar uma foto ou fazer uma filmagem na hora, você clica no meio aqui. Ó. É só bater uma foto e você vem na câmera. Bom galera, eu perdi o vídeo, mas aqui para vocês gravar um vídeo, daí é só vocês clicar aqui também, né? Eu quero, quero gravar um vídeo, então você vai clicar aqui na direita. Então, galera, feito isso, vocês vão pegar e vão vão abaixar o vídeo que vocês fizeram, né? Que vocês editaram. Então, vocês vão clicar ali em cima ali, ó, na flechinha ali, ó, no quadradinho com a flechinha ali é onde que vocês vão enviar o vídeo para salvar o vídeo no celular de vocês, o vídeo editado. Então, você clica lá, vai aparecer aqui, ó, daí que você vai escolher. É, em qual resolução você quer, qual resolução e taxa de frames que você quer mandar o vídeo. Eu geralmente eu deixo nos mais altos aqui para mandar um vídeo com alta qualidade. É, geralmente o teu celular for um pouco mais fraco você tem que dar, tem que ir sempre abaixando aqui, mas eu mando sempre assim. Daí a é cerca de o vídeo ele tem cerca de 560 megabytes. O que você tem disponível no teu celular ali, ó Mostra o que tem disponível no teu celular. Que é o meu caso, no meu caso, aqui é 6.4 GB livre ainda. Beleza? Então, daí você vai clicar aqui, ó, salvar como vídeo. Vai pular isso aqui. Em pular, daí vai começar a salvar. É, quanto mais comprido o vídeo, mais demorado é para baixar aqui. isso. Daí chegou um o anúncio, você pula o um anúncio. E olha, ele tá aqui embaixo, aqui, ó, Já salvo já. E agora, se você quiser já mandar para o YouTube, você já clica em compartilhar ali. Mas é bom você verificar mesmo como é que ele tá certinho, né? Vou vir aqui na galeria aqui. Olha aqui ó. novo. É isso aqui. Bom, galera, então aqui nós finaliza o vídeo. E se gostou desse vídeo, meu irmão, se inscreve no canal e deixa aquele like, ativa o sininho das notificações e compartilha esse vídeo para que outras pessoas também que estejam procurando aí por essas ideias aí editar o vídeo pelo celular beleza então galera demais Deus abençoe fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo valeu